Alegre, de bom humor, de bom senso de humor, que é fundamental nas pessoas, a meu ver. Mas era um homem meio fechado. A vida dele era realmente pintar, né? É toda uma pintura reflexiva. Você percebe o pintor ali construindo, né, a sua linguagem. Lazar Segal teve uma presença fundamental na arte brasileira. Ele trouxe uma linguagem expressionista que mais tarde iria inspirar outros artistas brasileiros. Sua vida e obra foram marcadas pela preocupação com o ser humano, a visão angustiada do mundo. Característica do expressionismo, se mostra no irrealismo da cor. Lazar Segal morreu em 1957. 10 anos depois, foi criado um museu, idealizado pela mulher do pintor, Geni Klabin Segal, que morreu antes de ver tudo pronto. Coube aos filhos do casal a tarefa de levar o projeto adiante. Quando meu pai morreu em 50... Minha mãe era muito ligada a meu pai, muito. Nós éramos também, mas ela era mais, de uma certa maneira. E ela tinha tomado uma decisão de que ela ia batalhar pela divulgação da obra de Segal. O museu foi montado na mesma casa onde Lazar Segal morou desde que decidiu viver no Brasil. Pois é, isso aqui era a entrada da casa de Segal, aquilo que você me perguntou. Vinha da rua ali daquele lado. E essa porta aqui é desenho da porta que Segal ainda fez em vida. Não é a porta original dessas casas, que é de 32, tá certo? O jardim ainda mantém basicamente a vegetação. Mudou quando foi feito o museu, alguma coisa no desenho do jardim, mas é esta vegetação, a grosso modo, que Segal tinha em frente ao seu ateliê, que é ali, que nós vamos visitar daqui a pouco. Maurício Segal, junto com seu irmão Oscar, organizou todo um museu. Eles tornaram realidade o sonho da mãe. Não se tratava de cultuar a memória de uma pessoa, tá certo? Mas se tratava de preservar um acervo artístico muito importante, que por acaso era esta pessoa, que era meu pai. E quem era a pessoa de Lazar Segal? Olhando seus trabalhos, se percebe com que intensidade viveu. Segal expressava através das tintas todas as impressões que a dramaticidade do mundo lhe causava: a miséria, a violência e as injustiças sociais. E o Segal, quer dizer, elege, né, o sofrimento como tema, né, isso ao longo da trajetória dele. Mas, no fundo, é porque um homem que desejava, talvez, né, um ser humano feliz, né, e, ao mesmo tempo, constata essa impossibilidade. Lazar Segal nasceu russo, mas quis o destino que ele viesse para o Brasil e passasse metade de sua vida aqui. Filho de judeus e vindo de um país frio e cinzento, ele encontra um Brasil ensolarado e colorido. Essa experiência muda sua forma de ver o mundo. Era impossível não reagir ao novo ambiente. Eu acho que quando ele chega no Brasil, ele fica fascinado com o país e é meio como alguém que começa a tomar um prato de sopa quente pelas beiradas. O olhar dele inicialmente era um olhar de fora para dentro. Quer dizer, ele viu o exotismo, viu o negro, viu o colorido, viu o excesso de luz, né, que a gente tem no Brasil.
Tudo isso, depois ele resumiria, né, essa impressão dele, dizendo que foi o Brasil que revelou a ele o milagre da luz e da cor. Segal também influenciou a nova pátria. Nas suas primeiras exposições em São Paulo, em 1913, antecipou o movimento modernista, que explodiria com a Semana de 22 e que teve início com a célebre exposição de Anita Malfatti, em 1917. Mas o contrário também aconteceu. Os modernistas inspiraram várias obras de Segal. Tem um quadro do Segal que se chama Paisagem Brasileira, né? Nesse comecinho dos anos 20, ele recém-chegado no Brasil, ele tem aquela simplificação das formas e o prazer dos rosas e azuis que a gente vê na obra da Tarsila. O Museu Lazar Segal conta com um acervo de 2.183 obras, entre pinturas, desenhos, gravuras e esculturas. E nasceu com uma política cultural muito bem definida. Os organizadores trabalham para o chamado Museu Vivo, onde o público interage com as obras de arte e tem a possibilidade de aprender com cada visita. É muito comum que as pessoas que não estão familiarizadas com arte, que elas entrem numa exposição, e elas passam muito tempo lendo textos, textos de parede, textos de vitrine, etiquetas, e olham muito pouco para as obras propriamente ditas. O que a gente tenta fazer no trabalho educativo é aproximar essas pessoas do contato com a obra de arte, em que elas possam se expressar, que elas possam falar o que elas estão vendo, delas perceberem que a percepção do outro é diferente da delas. Pessoal, agora a gente vai fazer o seguinte, a gente vai continuar. Para que este trabalho educativo funcione, o museu conta com monitores que auxiliam os visitantes nas explicações sobre cada obra. Na outra sala, eu tinha perguntado se dava para passar em... O público também pode abrir gavetas e se familiarizar com os estudos dos desenhos iniciais de determinado trabalho de Lazar Segal. Para as crianças, o museu tem atividades especialmente criadas para elas. Vocês vão ter que montar quebra-cabeça. Já viu onde é? Já. Então, não deu? Muda, muda de pés. Vamos lá. É igualzinho a pintura? É. A gente começa a ver que as pessoas sentem que é possível você ficar 5, 10 minutos só olhando para uma pintura e percebendo coisas que, a um primeiro olhar, pareciam imperceptíveis. Segal nasceu na cidade de Vilna, na Lituânia, sob o domínio da Rússia czarista. Seu pai, Abel Segal, era um escriba de Torá. Lazar ajudava o pai a desenhar as letras do texto sagrado judaico. Sua condição de judeu iria marcar muitos dos seus quadros. Esta gravura, chamada Depois do Pogrom, destaca as constantes perseguições que dizimaram mais de 60 mil judeus na Europa Oriental. Não, então, esse aqui era o antigo ateliê, era o ateliê de Lazar Segal, que foi mantido como ele era, para utilização pelo museu. Porque, no fundo, nós... temos uma concepção de que a preservação do patrimônio cultural e artístico está mais assegurada se ele é usado, tá certo?
E nós, isso aqui, obviamente, tinha que ser usado como ateliê. E com isso, a gente preserva até o espírito desse local, que foi o local onde Segal trabalhou. Inclusive mantendo, por exemplo, essa prensa, que foi a prensa onde Segal trabalhou madeira. Segal era um artista que trabalhava muito, 10 a 12 horas por dia. Era o que se chama artista operário. O filho Maurício lembra bem da rotina do pai. Café da manhã, trabalho no ateliê, almoço, um pequeno descanso, volta para o ateliê, às 6 horas e meia, volta para casa, conversa, ouve música, janta. O museu também tem uma biblioteca e leva o nome de Geni Klabin, em homenagem à esposa de Segal. Especializada em cinema, teatro, rádio, televisão e fotografia, é uma das mais completas da cidade de São Paulo. Parte da mobília da casa foi transferida para cá. A mesa e as cadeiras foram desenhadas pelo pintor, que também gostava de se dedicar à decoração. E nós acreditamos que o fato do museu estar localizado em uma residência é um fator muito estimulante do contato do público com a obra do Lazar Segal. Ele vê e ele reconhece, ele se identifica com esse espaço familiar e isso permite justamente, quer dizer, estabelecer uma relação com o Lazar Segal na medida em que ele também foi, enfim, um ser humano que aprendeu, que trabalhava cotidianamente, enfim, que tinha um ofício, que se dedicava, que estudava, evitando assim o risco que muitas vezes é determinante em outros museus, que é o da mistificação da obra e, sobretudo, da figura do artista. Segal, nas suas viagens de navio ao Brasil, fazia apontamentos num caderninho de bolso. Apontamentos das figuras de bordo. Essas anotações serviram de base para a série de gravuras Os Imigrantes. O Brasil é um país de imigrantes, quer dizer, ele é feito por imigrantes em várias áreas, né? O Segal veio para o Brasil. É claro que a origem dele é russa, passando pela Alemanha, veio para o Brasil, mas escolhe. Primeiro ele escolhe o Brasil como a pátria dele, ele se naturaliza brasileiro. Né? Depois ele produz mais da metade da vida dele aqui no Brasil. Né? Uma obra que interagiu o tempo todo com o ambiente cultural brasileiro. E eu acho que é isso que faz dele um artista brasileiro. Essa caixa aqui, a gente tem vários jogos. Vocês vão escolher uma imagem. E vão montar uma história. Uma história. Mas imagem. Que história é essa? É uma história que vocês já conhecem? Não. Não? Que história que é? A gente inventa uma história qualquer um. A criança, ela, dependendo da faixa etária dela, ela tem uma tendência a se expressar de uma maneira muito narrativa. Ela tenta contar histórias a partir daquilo que ela está vendo. E algumas pinturas do Segal são muito propícias para isso, outras menos propícias. Então elas constroem narrativas, constroem falas, e essas falas são trabalhadas pelo monitor ou pela monitora, de maneira que eles vão então construindo aí uma interpretação dessa obra possível para aquela faixa etária que elas têm. Lazar Segal não vendia muitos quadros, preferia dar de presente, mas quando vendia algum, agia como todo pai zeloso. Ele queria na casa da pessoa
para ver aonde que a pessoa ia pendurar, como é que ia pendurar, como é que não ia pendurar, entendeu? Quer dizer, ele tinha uma preocupação com sua obra, sem dúvida nenhuma. Talvez a memória mais viva que eu tenha seja a morte. Vida e morte se completam, não? Eu acho que no momento da morte dele morrendo nessa casa, eu estava presente. Talvez seja a lembrança mais viva que eu tenho dele. Pele negra fascinou Segal quando chegou ao Brasil. Os negros aparecem em vários trabalhos. Ele mesmo se retratou como mulato neste quadro de 1924. Foi sua forma de dizer como estava integrado na sua nova pátria. Esse foi o primeiro. Tem outros depois na década de 30 que ele também usa. Quer dizer, ele se colore, né, como um mulato para, acho que, mostrar essa identificação dele com a terra, esse mundo novo. Um mundo que oferecia esperança de vida nova, possibilidades novas, né? Essas imagens são detalhes de obras que a gente encontra aqui na exposição. Aí a gente tem que achar. Então. A gente vai achar. Então a gente vai ter que olhar com bastante atenção. Depois da visita ao museu, as crianças dizem do que mais gostaram da história de Lazar Segal. Quando a mulher dele viu que tinha bastante coisa e montou o museu. Eu gostei mais da parte que ele veio aqui pro Brasil e ficou morando nessa casa. A preocupação fundamental da nossa exposição é justamente que ela possa se constituir num processo educativo. Você olhar uma obra, você aprender a ver uma obra, é um processo de aprendizagem, como é você aprender uma outra língua estrangeira, enfim, como você aprender a ler. Ninguém nasce sabendo isso, é uma coisa que você tem que se desenvolver. É uma capacidade que tem que ser desenvolvida. De 1928 a 1931, Segal vai morar em Paris. É nesta fase que ele começa a esculpir. Mas a saudade do Brasil aparece em várias obras que ele fez na Europa. Ele retoma temas brasileiros, por exemplo, como as gravuras do Mangue, né? E mesmo quadros que referem à realidade brasileira, mas eles são coisas realizadas na Europa. É como alguém que vê, né, ou lembra o país à distância. Em 1932, Segal retorna ao Brasil e já é um homem decidido a ficar morando aqui para sempre. Cria a SPAM, Sociedade Pro Arte Moderna. E para arrecadar fundos, são realizados dois bailes de carnaval. É neste cenário que um outro Segal aparece. Responsável por toda a decoração e figurino dos bailes, ele também mostra seu talento para artes cênicas. Cantora do Instituto. Depois, Segal concentra seu trabalho no ateliê. Sua pintura agora fica mais densa. Agrega serragem e areia com a intenção de torná-la cada vez mais parecida com a escultura. Sem falar das cores. Você percebe camadas, sobreposições de terra, rosas, branco, muito branco, né? Cinzas, né? Beges. Alguns quadros, como aquela figura feminina penteando o cabelo, parece inclusive como se fosse uma estátua, né? Meio desbastada pelo tempo, né? Que começou a revelar camadas internas.
Se você pega um quadro que se chama Dois Nus, né, que tem um homem e uma mulher nus, esses dois corpos, né, eles são quase duas esculturas. Em 1935, Segal conhece Campos do Jordão, uma paisagem serrana mais parecida com a Europa do que com o Brasil. Uma espécie de resgate com sua terra natal, através de bosques, florestas, montanhas, gado e camponeses. Retornam os ocres, cinzas e pretos. Mas também aparecem os verdes musgos e terras quentes. Os troncos verticais e um estudo muito requintado de luz, né, e de cor, eu acho que aquelas florestas tinham muito a ver com os antigos bosques de Vilna. Né? Então era um encontro com um pedaço do Brasil que já não tem nada de exótico. Né? Esta volta às origens é como um abandono do sonho de uma humanidade redimida para buscar refúgio na mãe natureza. Agora, os campos são de paz. Thank you.